Ao canal, e para quem não me conhece, eu me chamo Michelle Vernier. E para quem já acompanha o canal, sabe que esse é um canal completamente diferente dos outros, não é mesmo? E hoje, para quem já acompanha o canal, tá sabendo que não vai ter live. Então a gente veio aqui preparar um vídeo super especial para vocês, justamente porque além da gente não estar tendo live, a gente está nos preparativos da Conexão Gaia. E é isso que a gente veio falar para vocês hoje. Começamos a partir de agora já preparando toda a alimentação especial para esse corpo físico, para aquele momento especial lá da Conexão Gaia, que vai acontecer nos dias 19, 20 e 21 de março, no Vila Aventura, no Eco Resort, onde nós vamos estar com um grupo pequeno de pessoas fazendo uma vivência, uma jornada de 3 dias inesquecíveis. Então, para a gente já ir se preparando, a gente achou bem bacana já começar compartilhar com vocês aqui do canal todos esses preparativos e também para vocês saberem o que é a Conexão Gaia, como é que a gente vai estar fazendo essa preparação até o dia do acontecimento lá no dia 19. Então, vocês já estão vendo que nós estamos numa cozinha e hoje quem está aqui comigo é o professor Catan Bretar, que vai estar nos ajudando a fazer uma receitinha especial, justamente porque nos 3 dias antes da Conexão Gaia, vai ser muito importante para aqueles que vão participar evitar o consumo de carnes, qualquer tipo, tá gente? Sendo carne vermelha, carne branca, enfim. O consumo de ovos também, né professor? Isso. Por quê? Além de professor de filosofia, de teologia védica, o professor Catan Bretar, ele também é chefe de cozinha. Então, Michelle, é 22 anos já que eu sou vegetariano, né? E pelo menos há 19 anos eu cozinho, né? Então a gente já desenvolveu essa culinária, né, ao longo dos anos, e eu já tive em 3 oportunidades de restaurante, tive espaço físico mesmo, trabalhando com alimentação vegetariana. E a gente se especializou na cozinha indiana, né? A tradição indiana, que é a que eu sigo, a cultura védica, né? Então faz parte da minha vida. Há pelo menos 22 anos, então a gente vai trazer aqui uma preparação chamada puri. Puri é uma espécie, uma massa, né? Massa feita com integral, e a gente vai fritar ela. A gente frita ela no óleo ghee. Ghee é uma manteiga clarificada, livre de impurezas, e que ela não satura. Então ela é um óleo, o único óleo que não faz mal para a saúde, quando frito. Entendeu? Então a gente vai fazer essa receita do puri, essa preparação típica da culinária indiana, fritada no ghee, como os indianos fazem. Então, vamos para a receita, professor? Vamos para a receita. Quais são os ingredientes que a gente vai usar hoje, professor? Então, a gente tem aqui o trigo integral, né? É uma massa feita com meio a meio, mais ou menos meio a meio, que é o trigo integral, né? Aqui tem 150 gramas de trigo integral. Para essa receita, aqui é o trigo branco, trigo comum, não? Branco. Aqui é o ghee, eu falei, onde a gente vai fritar. A gente fez ontem esse ghee aqui, e em uma outra oportunidade eu ensino a preparar o ghee. Essa manteiga clarificada, que é extremamente saudável, faz muito bem para a saúde, né? Inclusive na Índia eles usam como remédio, né? É interessante que tem uma prática lá na Índia, que eles pegam o ghee, enterram num pote de barro, e deixam lá por 25 anos. E essa manteiga clarificada, ela se torna terapêutica, né? Então ela pode curar qualquer enfermidade, assim. É muito interessante. Eles botam uma bandeira no local, né, para saber onde está enterrado. E depois de 25 anos, aí retiram o ghee, e essa manteiga tá... Esse óleo tá extremamente terapêutico. Uau! É muito, muito interessante a cultura védica dentro dessa parte da culinária, né? Você pode adquirir saúde, na verdade você adquire saúde através da alimentação, né? Isso é perfeito. Aí existe a parte do Ayurveda, né, que considera a alimentação, que é a parte alimentação ayurvédica. Então o ghee é um dos componentes dessa alimentação ayurvédica.
Então a gente vai fritar o nosso purê aqui. E a gente vai fazer um recheio com uma abóbora. Existem várias possibilidades de recheio, mas hoje a gente escolheu um recheio de abóbora e eu vou também daqui a pouco mostrar como é que a gente vai fazer esse recheio, essa abóbora, e fazer uma masala também para colocar aí nessa abóbora. Vamos cozinhar ela primeiro, depois vamos colocar essa masala e então, servir de recheio. Vamos para preparação? Vamos para preparação. Então aqui a gente já colocou as 300 gramas de farinha branca, agora a gente vai acrescentar a farinha integral, né? Aqui tem 300 gramas, aqui tem 150, então a gente vai colocar também a farinha integral aqui. Vamos misturar sal a gosto, né? Sal aqui a gosto. Vou botar uma quantidade que eu vejo que é o suficiente para essa quantidade aqui. Então, agora a gente, o próximo passo é colocar, a gente vai preparar uma massa, né? Como se estivesse preparando uma massa para pastel. E agora a gente vai, depois de acrescentar o sal a gosto, a gente vai acrescentar um pouco de ghee na massa, para dar a gordurazinha, a ligazinha na massa, ok? É quanto, professor? Aqui tem aproximadamente 50 ml de ghee. Legal. Ok? Então vou misturar aqui as duas farinhas e o sal. E vamos acrescentar o ghee. Coloca tudo. Agora vai mexer para fazer essa massa. Uma receita super prática de se fazer, super rápido, super saudável, né? Principalmente se for feita com ghee, né? Então, a culinária indiana, basicamente, é uma culinária lacto-vegetariana, né? O movimento vegano está muito forte no Brasil, em todo o mundo, na verdade. Mas as escrituras, os textos védicos, como o Charaka Samhita, o Shrushruta Samhita, esses textos de Ayurveda, né? Eles, de certa forma, não falam de uma comida completamente vegana, né? Então eles consideram muito lácteos, né? Produtos lácteos. E a gente é adepto dessa alimentação lacto-vegetariana, que aqui é chamada de vegetariana, mas lacto-vegetariana. Então essa não é uma receita vegana, é uma receita apenas vegetariana. Por isso que a gente está utilizando o ghee, né, que é um derivado do leite, ok? Legal. Então aqui a massa já está pronta, já está homogênea aqui em relação ao ghee e as duas outras farinhas e o sal. E a gente vai acrescentar agora aqui, para tornar ela completamente, realmente homogênea, a gente vai acrescentar água morna aqui. Da consistência apropriada, né? Aqui a massa já está homogênea, como deve ficar. Vocês podem ver como ela ficou. Aqui a massa pronta para a gente cortar as rodelas e fritar. Aqui a gente vai abrir a massa. A gente tem uma técnica que a gente se desenvolveu ao longo dos anos, né? Então a gente faz tipo uma espécie de cobrinha aqui com a massa. E a gente agora corta, né? Pra
tem um padrão. Está cortando. Já tem um padrão da massa que a gente vai fritar, né? Tamanho padrão. Bastante, né? Olha aqui, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 19 pedaços. 19 porções de, do nosso purê que a gente daqui a pouco vai começar. A gente vai abrir agora a massa. Não gosto que fica assim, gosto que fica bem redondinho, minha massa. Pegou uma que vai ficar bem redondinho. Tá ok. Aqui a gente vai botar o. Tá botando o ghee pra aquecer. Numa panela de ferro. Numa frigideira de ferro. Pra gente poder fritar o nosso purê. Quanto mais ou menos, professor? A quantidade que a massa consiga ser mergulhada. Que essa é a ideia. A gente vai colocar aqui a massa para a gente fazer o nosso purê. Ah, o ghee já está aquecido. A gente vai... É muito rápido que faz? A gente vira. Aqui vai dar uma tufadinha. E o cheirinho tá gostoso. Então é isso aí, não precisa ficar. Ele fica mole assim mesmo para poder entrar o recheio. E não precisa colocar uma folhinha de papel toalha? Não, não precisa para absorver o ghee, não. O ghee ele não satura, então não tem problema nenhum. É muito rápido de dar uma infladinha assim. Gira, né? São segundos, né, professor? São segundos. É muito rápido. É muito prático essa receita. A culinária vegetariana, a culinária no geral, ela é muito prática. E principalmente a culinária indiana, né? Enquanto o professor está fritando aqui, eu já vim com uma panela com orientação dele e coloquei a quantidade da moranga para fazer o recheio. Então a gente coloca em torno de uns 200 ml de água, onde vai mergulhar essa moranguinha e ela vai fazer até quando, professor? Até desmanchar isso? É isso, até desmanchar. Ficar um purezinho. Isso, até ficar um purê. Então, agora depois de cozido, a gente vai amassar, né? Amassar a abóbora. A Michelle, como gaúcha, falou... Moranga. Moranga. Para os gaúchos é moranga, para o resto do Brasil é abóbora. Abóborazinha. Professor está me corrigindo, para poder falar o certo, né, professor? É. Então é abóbora. É a abóborazinha aqui. É, tem outros lugares também lá do norte, se chama de jurumã. Eu sou do norte, sou de Belém do Pará. Ou é um tipo específico de abóbora, né? Lá da região norte. Depois da abóbora, ou moranga? Moranga? Depois da abóbora. Ou a moranga, não é? Não é moranga? É moranga? É, moranga para os gaúchos. Então, depois de a abóbora amassada, agora a gente vai preparar uma massala especial com os condimentos indianos, né? Curry, açafrão. Pena que aqui a gente ainda não conseguiu assafétida, que é uma outra exclusividade da culinária indiana, assim. É uma resina que substitui em paladar o alho e a cebola. Então aqui já tá as massinhas prontas.
puri pronto, a massa do puri pronto. E aqui a abóbora já cozida e pronta pra gente fazer a massala. A massala. Vou colocar aqui. Ok, então vamos pra massala. Então agora a gente vai colocar os ingredientes, os condimentos, como açafrão da terra, que eu tenho aqui na Michelle, na cozinha da Michelle, curry, que já é uma massala, né? Feita de condimentos, páprica doce, tudo que eu encontrei aqui. E manjericão desidratado. Então tudo vai entrar nessa massala alternativa. O Gui aqui já tá na frigideira aquecendo. A gente vai colocar o gengibre. Picadinho. Deixei de dar uma douradinha aqui. Rapidinho. Tudo feito no ghee. O nosso óleo é o ghee. O óleo que não satura. O gengibre está dando uma dourada aqui. Vamos já acrescentar o alecrim também desidratado aqui que a gente tem. Pra também já tá saltando seu aroma, né? Seu princípio ativo que purifica. O gengibre tá começando a ficar dourado. Sendo assim, a gente acrescenta o nosso pimentão vermelho. Então, já aquecendo. Agora a gente vai acrescentar os nossos condimentos. Curry. Quanto mais ou menos de curry? No olho. No olho. É no olho. Aqui é tudo no olho, aqui gente. É tudo no olho. Porque não dá, a quantidade é de acordo com a receita, né? Então, já que a gente tá fazendo uma massa alternativa... A gosto. Isso, a gosto. Corre! Cuida pra não colocar muito. Açafrão. É, na cozinha o menos sempre é mais. Então, uma pitadinha já é o suficiente. É só pra dar um gostinho. Açafrão. Uma mexidinha aqui novamente. Páprica doce. Aqui o nosso manjericão desidratado. Um manjericão a gente precisa caprichar um pouquinho mais, né, professor? Sim. Agora a gente vai botar nosso sal. Sal a gosto. Por último. Por último a gente vai botar a salsinha. Legal. Ok. E agora? A gente vai virar aqui na nossa abóbora. E misturar. Esse então é o recheio. Depois de bem misturadinho, a gente vai acrescentar um toquezinho aqui com as azeitonas fatiadas. Uau! Pra quem gosta, né? Tudo
que a gente encontra na nossa cozinha, no nosso dia a dia, muito comum, né? Para quem gosta de azeitona, pode dar. Existe a possibilidade também de a gente fazer essa masala com molho de tomate também, dá para colocar também, fica bem saboroso. Eu particularmente gosto muito de colocar o molho de tomate também nessa masala. Essa é uma alternativa, né? Uma alternativa para recheio para o nosso puri, mas também pode ser doce. A gente faz recheio doce com doce de banana, doce de maçã, enfim, vários outros tipos de recheio. Também dá para fazer com o famoso chutney. Chutney é um doce apimentado que tem na culinária indiana também. E dá para fazer de abacaxi, de manga. Todo mundo, quando eu faço de manga, gosta muito manga, morango. Muitos tipos de chutney, de tomate, enfim, é um doce apimentado de chutney. A gente também vai mostrar em algum momento uma receita de chutney, okay? Olha, vamos então preparar agora o nosso prato? Vamos preparar o nosso prato. Montando aqui o nosso puri com recheio de abóbora. Uma masala caseira. Montando aqui para poder servir. Então vocês perceberam que aquela massa, né, a quantidade deu 19, dá entre em média 19 a 20 pedaços, porções, né, que a gente está distribuindo aqui. Aqui está então nosso puri finalizado, já recheado, devidamente recheado. Aqui nós colocamos algumas porções do puri. Como sugestão de acompanhamento, a gente tem aqui um arroz integral que a gente preparou, que numa outra oportunidade também a gente dá uma dica, pode dar uma dica de como preparar um arroz integral de maneira bem saborosa. E aqui é um dal de ervilha, uma preparação também indiana, feita com ervilha partida e especiarias indianas, que a gente também numa outra ocasião vai apresentar a maneira de se fazer essa sopa de ervilha, dal de ervilha. Dá o significado sopa. Então, gente, gostaram? Chegou a hora de experimentar a nossa receita especial. Eu vou pegar aqui e você vai experimentar o nosso puri com recheio de abóbora. Deve estar delicioso. Divino, gente. Tá maravilhoso. Sem palavras. E eu super recomendo, tá fantástico, um sabor, um paladar completamente diferente do que qualquer coisa que vocês possam experimentar. Experimenta, a receita vai ficar aqui na descrição desse vídeo e nós esperamos que vocês tenham gostado. Agradeço imensamente de coração ao professor. Foi um prazer. Por passar essa receita para nós. Então, gente, com isso que aconteceu hoje, com todas essas dicas que a gente vem dando, surgiu a ideia de fazer o SOS Culinário. O que, que vocês acham? Se vocês gostaram dessa ideia, coloca aqui nos comentários que a gente vai fazer um novo quadro com o professor e comigo junto, dando essas dicas especiais para aqueles que querem renovar sua alimentação e começar, a partir de agora, um novo estilo de cozinha através da cozinha vegetariana com o professor Gata Militar e Michele Vernier. Gratidão do fundo do meu coração. Se vocês gostaram desse vídeo, se esse vídeo te ajudou, inscreva-se no canal, clica no sininho para você receber notificações de novos vídeos, contribua com a nossa comunidade deixando seu comentário, se você quer realmente que a gente faça esse quadro aqui no canal, curta e compartilhe, porque é dessa forma que a nossa mensagem é levada para o mundo. E para aqueles que querem ser membro do canal, a gente já tem essa opção a pedido dos nossos inscritos. E lá na nossa área de membros, a gente sempre faz alguma coisa especial e onde a gente conta as novidades para vocês. Um beijo grande e até os próximos vídeos. Gratidão! Namastê! Namastê! Oi, gente! É exatamente aqui, nesse local, nessa pousada que nós vamos ficar. Todo o time da Conexão Gaia, todos os participantes ficarão aqui. Então, na Conexão Gaia, essa vai ser a nossa casa.
Padre, contigo. Bom dia, Conexão Gaia. Estamos aqui no Vila Aventura esperando vocês agora, dia 19 de março, para o encontro de vocês com todos os cuidados e protocolos sanitários. Uso de máscara, temperatura, né, medição de temperatura e álcool gel. E respeitando o distanciamento controlado, certo? Esperamos vocês. Bom dia, Conexão Gaia, tudo bem? Aqui no Vila Aventura todas as atividades de lazer estão sendo cuidadas com toda a atenção e respeito possível. Álcool gel, máscaras, então não há desculpa para não se divertir. Venham! Que lindo! E aí, gente? Vamos vir para Conexão Gaia, então? É isso aí. A Adri e o Lucas estão preparando tudo com muito cuidado, muita dedicação e muito amor, especialmente para nos esperarem para Conexão Gaia. Então, como o Lucas falou, não tem desculpa para a gente poder fazer essa conexão. Então, beijo no coração. E nos encontramos então aqui na Conexão Gaia.